E agora vamos começar a nossa palestra da manhã. Eu gostaria de chamar o pastor Mauro Batista de Souza, que é da secretaria da ISLB. Muito bem-vindo, pastor Mauro. Bom dia. Bom dia, Congrenagem. É um prazer enorme estar aqui com vocês. Trago um abraço bastante especial do pessoal da Secretaria-Geral. Algumas das pessoas que trabalham lá estão aqui. Mesmo que a gente tenha acompanhado de perto todo o trabalho de preparação desde os momentos iniciais até este dia aqui, é diferente quando a gente está aqui e olha, aqui de cima, enxerga todo esse número de jovens que largou trabalho, largou estudo para passar uma semana no calor de Espigão. É muito legal. O Congresso da Juventude Evangélica Luterana na Amazônia é real, é uma realidade. Vocês vão poder contar isso para os netos, para as netas de vocês. Foi um belo sonho que muita gente sonhou e que só foi possível, primeiro, porque Deus permitiu, trouxe insegurança a cada pessoa, deu criatividade, deu trabalho, mas também porque pessoas oraram e ofertaram para que nós pudéssemos bancar os custos desse evento. Rodolfo lembrou isso na sua saudação. Gente, é uma felicidade estar aqui com vocês nesta terra, que é especial, é uma terra sagrada. Na verdade, nós devíamos andar descalças aqui, porque este solo é sagrado. Daqui sai boa parte do oxigênio que nós consumimos no resto do Brasil, no resto do mundo. Aqui está a biodiversidade da criação maravilhosa de Deus. Por isso, este solo é sagrado. Infelizmente, também aqui a gente pode testemunhar o oposto, a caminhada da civilização para dentro da natureza e aquilo que ela deixa, as pegadas que ela deixa. Não tenho mais idade, digamos assim, para ser considerado jovem. Não tenho mais idade de participar de grupos de jovens, mas eu confesso que a juventude evangélica luterana foi, para a minha vida, um marco. Participei na infância, aliás, na adolescência e na juventude, de grupos de jovens, e foi a principal porta de entrada, não só para a ISLB, como também para o mundo. Foi um tempo que deixou marcas profundas. Uma das vantagens que a gente tem de ter mais de 40 anos e perto dos 50 anos de idade, é que a gente adquire o direito de dizer: no meu tempo era assim. No meu tempo era assim. Mesmo que a maioria de vocês deteste esta expressão, posso afirmar isso porque eu tenho um filho adolescente em casa, de vez em quando vai me escapar um: no meu tempo era assim. Pessoal, eu sou de um tempo tão antigo que a gente tinha que levantar do sofá para trocar o canal da TV. Já pensaram? Você, de fato, tinha que levantar do sofá, fazer aquela caminhada longa até a TV, trocar o canal, e tinha um botão esquisito, girava, dava um barulho esquisito, e escolher um dos três canais, na TV preto e branco. E olhe lá, só nos dias bons a imagem era inteligível. Praticamente pré-história. Mas eu fui convidado, e eu garanto a vocês que eu não me convidei. Eu fui convidado para estar aqui, para ajudar a refletir um pouco sobre o lema que vocês escolheram para este congresso, que vem do livro de Atos dos Apóstolos, capítulo 17, versículo 28. Pois nele vivemos, nos movemos e existimos, porque dele somos... Porque dele somos...
Por um lado, eu fico muito feliz que o pastor presidente esteve aqui no sábado e pregou sobre esse texto. E também fico muito feliz que a pastora Rome me antecedeu aqui ontem. Muito legal. Por outro lado, me deixaram numa situação bastante complicada. O que, que sobrou para mim dizer? Pouca coisa. Os dois que me antecederam fizeram as suas abordagens extremamente interessantes e já disseram praticamente tudo. O que, que mais eu posso dizer? O que, que eu teria a acrescentar ainda àquilo que já foi dito? Talvez a pergunta seja, o que, que eu posso dizer que vocês já não saibam? O que, que eu posso mostrar que vocês já não tenham visto? Talvez nada. Por isso, eu acho que eu vou repetir. Eu vou tentar dizer as coisas de outra forma. Ao pessoal do CONAGE, muito obrigado pela confiança e pela honra de estar aqui neste congresso dirigindo a palavra para vocês. Uma das brincadeiras que eu mais fiz na minha infância e juventude foi soltar pandorgas. Ou pipas, como são conhecidas, ou papagaios, dependendo do lugar onde você mora, usa-se uma palavra diferente. Soltei muita pandorga no meu tempo. Era uma competição extremamente acirrada. Quem fazia a pandorga mais bonita, quem fazia a pandorga que voava mais alto, e quem conseguia fazer a sua pandorga retornar sã e salva. Naquela época, no meu bairro, bairro de periferia, ainda tinha muitos espaços abertos. Mesmo na cidade, nos bairros mais afastados, havia espaços sem prédios altos, onde a criançada soltava pandorga. E lá ficávamos nós, tardes inteiras, à espera do vento, tentando desbravar o mistério das alturas. Tentando elevar junto com as nossas pandorgas os nossos sonhos e as nossas esperanças. Eram as pandorgas, mas eram também nós. Nós próprios, tentando enxergar o mundo lá de cima, para ver se era de fato redondo. Mas nem sempre dava certo. Nem sempre aquele sonho de voar se concretizava em sua plenitude. Havia problemas, havia dificuldades, havia obstáculos. Um dos obstáculos eram os fios de energia elétrica. Também árvores altas e depois, mais tarde, alguns prédios que do nada começaram a pipocar no horizonte, mas os fios de energia elétrica eram os principais obstáculos. Por mais importante que fossem, porque traziam energia, traziam eletricidade, traziam o progresso, mas os fios eram os inimigos mortais das pandorgas. Às vezes, o sonho do voo se transformava no pesadelo da prisão. Eu lembro que dava para ver muitas pandorgas penduradas naqueles fios. Algumas a gente até reconhecia, sabia quem tinha feito. Mas claro que nunca era a pandorga da gente. A pandorga da gente sempre voltava, bonita, intacta. Mentira. Os fios eram lugares terríveis, lugares a serem evitados. Masmorras escuras e úmidas para as pandorgas. Onde quer que houvessem fios, havia pandorgas penduradas. Pandorgas presas, amassadas, pandorgas quebradas, estragadas, queimadas. Pandorgas presas ali nos fios, escravizadas, sem vida, pandorgas mortas. Pandorgas que perderam a possibilidade de voar e de sentir a brisa das alturas. Também ali nos fios ficavam alguns dos nossos sonhos. Da juventude pobre. Sonhos impossíveis desmanchados. Sonhos difíceis. Sonhos aprisionados. Era muito simples construir uma pandorga. Duas ou três varinhas de bambu, papel, cordão, cola, tecido e pronto. Lá estava
a oitava maravilha do mundo, uma obra-prima. Mas por mais bonita que ela ficasse, não queria dizer ainda que ela iria voar. Na verdade, as mais feinhas eram as que mais voavam. Fazer pandorga exigia toda uma técnica, um conjunto de conhecimentos e sabedoria. Tinha que ter o ajuste, o equilíbrio perfeito. A regulagem tinha que ser precisa dos cordões para que o ângulo fosse o correto. O peso da cauda tinha que ser milimetricamente calculado. A pandorga tinha que ser resistente para aguentar o vento forte das alturas. Aliás, quanto mais alto o voo, mais forte é o vento. Quanto mais alto o voo, mais forte é o vento. Lembrem-se disso. Mas a pandorga, além de resistente, ela também tinha que ser leve. Leve o bastante para poder voar, para poder alçar voo. A linha tinha que ser de qualidade. Era um dos segredos. Senão ela arrebentava, partia e lá se ia a pandorga por desconhecido. Alguém aqui já soltou pandorga? Levanta a mão. Alguém aqui já construiu pandorga? Então vocês sabem do que eu estou falando. Existe toda uma ciência por trás, toda uma técnica sobre como controlar o voo da pandorga. Às vezes tem que dar um puxão mais forte, às vezes um leve movimento. Saber controlar a linha é chave para um bom voo. A linha tem que ser de qualidade. E mais uma coisa é de extrema importância. Tinha que ter duas pessoas. Uma pessoa ficava segurando a pandorga no alto da cabeça, enquanto a outra saía correndo para que a pandorga alçasse o seu voo. Mas vocês não me convidaram para falar de pandorgas. Vocês me convidaram para falar sobre Atos, livro de Atos dos Apóstolos. Pois nele vivemos, nos movemos e existimos, porque dele somos geração. Nós ouvimos uma parte do texto bíblico de onde este versículo foi extraído, mas eu tomo a liberdade de convidá-los e de convidá-las para que nós ouvíssemos novamente todo este texto, desde o versículo 16 até o 34 do livro de Atos. E eu gostaria de ler. O texto diz o seguinte: enquanto estava esperando Silas e Timóteo em Atenas, Paulo ficou revoltado ao ver a cidade tão cheia de ídolos. Ele ia para a sinagoga e ali ficava com os judeus e com os não-judeus convertidos ao judaísmo. E todos os dias, em praça pública, ele falava com as pessoas que encontrava ali. Alguns professores epicureus e alguns estoicos discutiam com ele e perguntavam: o que é que esse ignorante está querendo dizer? Outros comentavam: parece que ele está falando de deuses estrangeiros. Diziam isso porque Paulo estava anunciando Jesus e a ressurreição. Então eles levaram até uma reunião da Câmara Municipal e disseram o seguinte: nós gostaríamos de saber que novo ensinamento é esse que você está trazendo para nós. Pois você diz algumas coisas que nos parecem esquisitas. E nós gostaríamos de saber o que elas querem dizer. É que todos os moradores de Atenas e os estrangeiros que viviam ali gostavam de passar o tempo contando e ouvindo as últimas novidades. Em outras palavras, fazendo fofoca. Então Paulo ficou de pé diante deles na reunião da Câmara Municipal e disse: atenienses, eu vejo que em todas as coisas vocês são muito religiosos. De fato,
Quando eu estava andando pela cidade e olhava os lugares onde vocês adoram os seus deuses, encontrei um altar onde está escrito ao Deus desconhecido. Pois esse lugar que vocês adoram sem conhecer é justamente aquele que eu estou anunciando a vocês. Esse Deus que vocês adoram sem conhecer é esse Deus que eu estou anunciando a vocês. Deus que fez o mundo e tudo que nele existe é o Senhor do céu e da terra e não mora em templos feitos por seres humanos. E também não precisa que façam nada por ele, pois é ele mesmo quem dá a todos vida, respiração e tudo o mais. De uma só pessoa, Deus criou todas as raças humanas para viverem na terra. Antes de criar os povos, Deus marcou para serem para eles os lugares onde iriam morar e quanto tempo ficariam lá. Ele fez isso para que todos pudessem procurá-lo e talvez encontrá-lo, embora ele não esteja longe de cada um, de cada uma de nós. Porque, como alguém disse, nele vivemos, nos movemos e existimos. E alguns dos poetas de vocês disseram, porque dele somos geração. E já que somos filhos e filhas dele, não devemos pensar que Deus é parecido com um ídolo de ouro, de prata ou de pedra, feito pela arte e habilidade das pessoas. No passado, Deus não levou em conta essa ignorância. Mas agora ele manda que todas as pessoas de todos os lugares se arrependam dos seus pecados, pois ele marcou o dia em que vai julgar o mundo com justiça, por meio de um homem que ele escolheu. E deu prova disso a todos e todas quando ressuscitou este homem. Quando ouviram Paulo falar a respeito da ressurreição, alguns zombaram dele, mas outros disseram: em outra ocasião, nós queremos ouvir você falar mais sobre esse assunto. Então Paulo foi embora dali. Mas algumas pessoas creram e se juntaram a ele. Entre essas pessoas estava Dionísio, que era um membro da Câmara Municipal, uma mulher chamada Damaris e mais outras pessoas. Até aqui o texto de Atos. Pessoal, como eu disse, o pastor Nestor pregou sobre esse texto. E vocês também tiveram a oportunidade de ler nos cadernos de estudo pré-congrenagem informações sobre o contexto em que este texto foi vivido. Foi na cidade de Atenas, na Grécia, uma cidade que já havia sido um grande centro cultural e econômico e estava em certa decadência. Paulo está na sua segunda viagem missionária, andava pela cidade e ficava observando as imagens de ídolos, os altares construídos. O texto diz que Paulo ficou revoltado ao ver a cidade tão repleta de ídolos. Enquanto estava em Atenas, Paulo costumava ir à sinagoga, como judeu que era, e lá se encontrava então com as pessoas judaicas, de fé judaica, para orar. Só que na rua, Paulo se encontrava com outras pessoas, pessoas de outras fés, que costumavam questionar a sua presença e até mesmo o ridicularizavam. Mas o que que esse ignorante está fazendo aqui? O que que ele está querendo dizer? Parece que ele fala de um Deus estrangeiro, que coisa mais esquisita. O que Paulo falava, na verdade, era sobre Jesus Cristo e a ressurreição. Muitas pessoas consideram esta fala do apóstolo Paulo como uma fala exemplar, como modelo de discurso, modelo de pregação cristã. Paulo parte daquilo que era conhecido das pessoas do lugar. Ele parte do contexto das pessoas, ele foi observador. E afirmava que justamente aquele Deus desconhecido que as pessoas costumavam adorar, mas que não tinha nome, esse Deus era o Deus que ele estava pregando. E mais, esse Deus é Deus criador, e é um Deus que está muito perto de nós.
Paulo havia notado que muitas pessoas em Atenas eram extremamente religiosas. Por isso os altares, a divindades, a ídolos. E a mensagem de Paulo foi muito clara. Deus não está longe, Deus está próximo. Como os próprios poetas atenienses diziam, porque dele nós somos geração. Gente, isso foi no tempo de Paulo. Foi no tempo do apóstolo Paulo, um tempão atrás, várias gerações se passaram. E nós? E nós hoje? E nós, jovens, evangélico-luteranos? Nós, pessoas de mais idade, de fé evangélica-luterana? Gente, ontem vocês tiveram a oportunidade de fazer um rápido cochicho a partir daquilo que a pastora Romy colocou. Ontem vocês vieram aqui na frente e disseram como é que vocês se enxergam. Extremamente rico, extremamente poderoso aquilo que foi colocado. Eu gostaria de dar uma nova oportunidade. Gostaria que vocês tivessem a chance de falar novamente. Convido vocês para um novo cochicho, com uma outra pergunta. Pergunta é, o que significa ser geração de Deus hoje, em 2014? O que significa ser geração de Deus hoje, na minha cidade, na minha comunidade? Podemos fazer um cochicho, 2 a 2, 3 minutos? Vamos lá. O que significa ser geração de Deus hoje?
que gostaria de compartilhar aquilo que refletiu. Por favor, chegue aqui na frente, do meu lado. O que significa ser geração de Deus hoje? Quem, Marta? Ser geração de Deus hoje é saber pensar, é questionar as milhões de informações que a gente recebe em todo momento e é não se conformar. É não se conformar com a injustiça, é não se conformar com a falta de dignidade que algumas pessoas vivem em certas situações. E o mais importante, não colocar a culpa da falta de formação, muitas vezes nas gerações de antes. Cada jovem é responsável pela sua formação, não só pela milhões de informações que a gente tem, mas por saber filtrar isso e ver o que é realmente bom e o que não é bom para a nossa vida. Obrigado. Mais alguém? Por favor, um pouco mais perto aqui para não dar microfonia. Diz o nome e o sínodo, por favor. Cícero, sínodo Paranapanema. Para nós, geração 2014, é realmente sair da teoria e dividir essa palavra e gerar a ação. Nós fazemos parte de uma comunidade, quanto cristãos luteranos, que vem de um nascimento de uma igreja que prega ser cristão dentro e fora da igreja, que prega a liberdade, que prega a expressão. E eu acredito que o maior aprendizado que a gente tem com Martinho Lutero é que todos os âmbitos da sociedade alemã da época, ele tocava enquanto cristão. E nós, enquanto geração luterana, geração cristã, temos que fazer a movimentação e a modificação da sociedade. Nós temos que, além de criticar, além de criar o senso crítico, além de criar um ponto de vista em todos os âmbitos, fazer o movimento daquilo. Não só pensar sobre, mas principalmente fazer sobre. Ok, muito obrigado. Por favor. Mais alguém vai chegando mais para frente, aqui desse lado, por favor. Oi, meu nome é Carolina, eu sou do Sínodo do Mato Grosso, e para mim ser geração é fazer a diferença, é ser luz e ser sal da terra, porque a sociedade hoje precisa muito disso, é não ter vergonha de testemunhar o amor de Deus, onde quer que a gente for. É isso. Meu nome é Bárbara, eu sou coordenadora sinodal da Juventude Evangélica no Sínodo do Paranapanema. E eu acredito lá no nosso sino, nós estamos retomando atividade com jovens em várias comunidades e tal. E é tão bonito quando a gente vê jovens que querem fazer a diferença na sua comunidade. Mas também é muito mais bonito que esses jovens façam a diferença onde eles estão. No seu trabalho, na sua escola, na faculdade. E é esse o nosso testemunho como cristão, como luteranos, que nós devemos, com os nossos dons, servir a Deus, onde quer que nós estejamos. E pensar que nós somos Jeremias, que fomos chamados por Deus. Ah, eu não sou capaz. Ah, eu sou tímido. Ah, eu não sei falar. Ah, eu não sei disso. Eu não sei fazer um teatro, eu não sei tocar um instrumento, eu não sei cantar. Mas Deus tem um chamado para você. Procure em oração. Não sei nada, então eu vou lá na minha comunidade e falo, eu estou aqui, se precisar de mim. Deus vai capacitar você. Então, confie nisso e seja atuante, porque isso é ser geração, JE. É você se oferecer, servir a Deus com o teu dom, porque nós somos chamados a servir e testemunhar. É isso. Obrigado, Bárbara. Sou Ednei, do Vale de Itajaí. Como já foi dito aqui, eu acho que o grande desafio em frente ao mundo moderno é a gente testemunhar a nossa fé cada dia mais. Mostrar para quem não acredita, e que são muitos, e eles muitas vezes vão zoar da nossa cara quando a gente falar de Deus, mostrar para eles o quanto Deus faz diferença na nossa vida. Mostrar que a nossa fé é maior que tudo. E em frente a qualquer opinião contrária. Obrigado. Aplauso, gente. Um pouco mais de força aí. Meu nome é Maurício, sou de São Paulo, mas eu sou estudante da EST. Para mim, ser geração é
realmente viver o Evangelho, seguir Jesus Cristo, seguir o ensinamento de Jesus, né? Amar a Deus acima de todas as coisas e amar o nosso próximo como a nós mesmos, né? E servindo o nosso próximo, né? A gente tá fazendo isso para Deus, né? A gente está servindo a Deus através do nosso próximo, né? Assim como Jesus diz, né? Que quando você der um copo d'água a uma pessoa que está com sede, ou você acolher alguém, não, é a Deus que a gente está fazendo, né? Só que a gente não tem que buscar reconhecimento de alguém, mas simplesmente fazer por doação, pelo amor, amor ágape, né? Que é incondicional, né? Ok, obrigado, Maurício. Eu sou o Marco de Joinville, Sínodo Norte Catarinense. A geração de Jesus é uma geração de Jesus Cristo quando ela permanece na palavra e permanece em Jesus Cristo. João 15:4 fala que Jesus Cristo vai permanecer na gente se nós permanecermos nele. E eu acho que a gente permanece em Jesus Cristo quando a gente vive os pilares da reforma. A fé. Nós somos salvos pela fé, mas uma fé sem obras é morta. Jesus Cristo, ele é o único caminho, a verdade e a vida. Só vamos ao céu mediante Jesus Cristo. A graça. Não merecemos nada que Deus fez pela gente. Isso é um favor imerecido que ele nos deu. E a escritura, a palavra de Deus é a verdade e ela não é desatualizada, ela não é errada, mas ela é a verdade, ela é a palavra de Deus inspirada a homens para nos auxiliar. Ok, obrigado. Bom, vou falar em nome do Sínodo Brasil Central um pouco do que a gente pensa sobre o que é ser geração JE hoje. A gente pensa um pouco que não é só estar em Jesus, não é só a gente crer em Deus e viver a fé sem vergonha de mostrar o que a gente é, mas hoje a gente precisa muito mais de ação também. A gente precisa fazer o que a gente pensa. A gente precisa trabalhar por isso, a gente precisa ajudar a respeitar o próximo, passar nossas ideias, não só com a cara de cristianismo, mas de uma forma geral para que as pessoas... Ah, isso. E fui adotado pelo Vale do Taquari, então a gente veio com eles, né? Mas a gente discutindo, desde ontem para hoje também, as pautas que foram nos propostas, a gente para e acaba nos debatendo em questões da nossa finalidade como jovens evangélicos, como jovens luteranos, então, em relação à palavra que é nos dada. A gente fez várias, durante a meditação, antes mesmo, onde que a gente ganhou a caixinha e as frases. E numa das frases dizia que a gente foi escolhido antes mesmo de nascer. Então, acredito que todos nós, de certa maneira, a gente já foi escolhido para vir ao mundo. Então, Deus nos escolheu para vir, a gente já teve essa oportunidade, todos iguais. Após o nascimento, a gente tem o batismo, para confirmar isso, e a gente tem a opção de escolher se a gente vai continuar falando a palavra de Deus ou não. Ontem, numa das falas, foi colocada que grande parte dos presidiários são jovens. Mas nós, ao contrário deles, a gente está aqui para aprender e levar adiante ainda a palavra do evangélico. No nosso grupo, a gente falando, a Marina ainda colocou assim, que a nossa geração de jovens, tem jovens que, eu fiz uma fala que tem jovens que, eu não tenho igreja, não vou ficar falando a palavra de Deus, mas quando a situação aperta, é a ele que ele se leva. Aí lembram que Deus existe. Nós não. Ela colocou, a gente está aí para disseminar, a gente está para levar a palavra do evangelho adiante, falar de Deus ao próximo. É essa a intenção. A gente veio para o Congrenage, a gente veio conhecer novas culturas, a gente veio se deslocou, viajou dias para quê? Para a gente quer conhecer mais e levar adiante ainda a palavra de Deus, a palavra do Lutero, que surgiu então a nossa religião evangélica, né? Mas é isso, a gente não vai se acomodar, a gente não vai lembrar da palavra de Deus quando a gente só precisa. A gente vai estar fazendo o bem a todo dia e levando isso adiante. Muito obrigado, uma salva de palmas para todas as pessoas que aqui estiveram.
Isso tudo é ser geração de Deus no mundo. Temos mais uma pessoa inscrita, por favor. Se mais alguém quer falar ainda, por favor, chegue aqui para frente, senão nós vamos encaminhar, dar passos para frente aí. Eu acredito que ser geração e ser cristão hoje é estar pronto a falar, a mostrar a razão da nossa fé a todos, a estarmos prontos a mostrar a razão da nossa fé a todos quanto quiserem saber. A exemplo de Paulo, que viveu que passava por um momento em que a fé cristã estava sendo questionada, e teve a coragem de sair em defesa da fé cristã. Assim, eu penso que ser cristão e ser geração é sair em defesa da fé cristã em momentos em que ela está sendo relativizada e desacreditada. Muito obrigado. Obrigado. Mais uma manifestação. Jovem, né? É mostrar que... Vai, faz aí que agora eu vou interpretar. Ser jovem é mostrar para todos, né? Do mundo, mostrar ao mundo ações, fazer ações. Não é só ouvir e ficar sentado. Não, é ouvir, pensar e fazer ações, desenvolver, trabalhar com o meu próximo, né? Não seria uma coisa viva, né? Uma coisa real. Não adianta eu só ouvir, estar só na teoria. Eu tenho que fazer a prática, eu tenho que praticar tudo o que eu ouço. Muito bem, eu estou... Eles sabem pouquinho Libras, né? Então, eles... Eles quiseram mostrar para vocês em Libras qual é o pensamento deles em ser jovens JE, da geração JE. Geração JE, certo? Gente, salva de palmas. Muito obrigado. Um belo exemplo de comunicação e acessibilidade. Pessoal, dá para entender que, do ponto de vista da comunicação, a mensagem que vale é aquela que chega, né? Mas, muitas vezes, as pessoas que falam não conseguem ou não conseguem ser entendidas da maneira que elas intencionaram. Neste momento... Deus hoje significa conviver com a pluralidade e com a diversidade. E ontem, quando a gente caracterizou a geração jovem do século XXI, que são vocês, eu larguei uma frase que foi a seguinte, que hoje é possível um luterano também ir para ir para o candomblé. E teve gente que entendeu que a igreja defende isso. E eu quero esclarecer que não foi isso que eu disse. O que eu disse é que isso é uma característica hoje, que as pessoas têm elas experimentam diferentes religiões. Um termo técnico para isso é bricolagem. É de uma determinada religião ou de uma determinada igreja, mas experimenta um pouco do budismo, um pouco do judaísmo, um pouco do islamismo, um pouco de várias outras religiões. A nossa igreja, ela promove o ecumenismo, e ela é aberta ao diálogo interreligioso, mas ela não promove essa múltipla pertença. É só isso que eu queria esclarecer. Tá? Muito obrigado, pastora Romy. Acho que ficou
bem claro, bem tranquilo agora. Gente, percebem a riqueza que é esse congrenage? Cada pessoa que aqui na frente esteve, teorizou, colocou as suas afirmações com um fundamento bacana. Não é assim também que a gente tem dificuldade de se expressar cada vez mais? As pessoas jovens conseguem se expressar, conseguem dizer o que elas querem. Isso também é uma característica das novas gerações. Há tempos atrás, uma pessoa aqui na frente seria o máximo que nós conseguiríamos. Gente, não estamos mais no tempo de Paulo. Nosso tempo é diferente. Nosso tempo é um pouco estranho. Arrisco dizer que a maioria das pessoas aqui presentes, talvez nem note tanto a estranheza que esse tempo nos causa, as pessoas um pouco mais velhas, porque vocês já nasceram dentro dele. Vocês já nasceram em cima de um computador, praticamente. A globalização, essa facilidade de comunicação, as tecnologias, isso tudo nos trouxe grandes benefícios. Só que nós que estamos, comemos pão, banana, café. E o resultado disso é aquela impressão de que tudo fica pela metade. Parece que não há mais certezas. Parece que só há incertezas. Existem muitos achismos, muita achologia. E prova disso são aqueles chats, aqueles espaços nas páginas da internet em que leitores e leitoras podem opinar sobre as matérias. Todo mundo tem uma opinião sobre tudo e está disposto a morrer por ela. Parece que falta uma certa abertura. E eu arrisco dizer que talvez uma das dificuldades das novas gerações seja a dificuldade de ouvir. E não tem nenhum moralismo nisso, é a realidade. Parece que a gente tem a necessidade de se expressar, o que é muito bom, mas falta um pouco desse ouvir. Falta um pouco desse ouvir. Gente, há 25 anos atrás, nós, quando queríamos nos comunicar com os nossos familiares, nós escrevíamos cartas. As cartas levavam 2 ou 3 semanas para percorrer um espaço dentro do mesmo estado. Pouquíssima gente tinha telefone fixo. Celular sequer havia sido inventado. Muita gente se comunicava por carta. Tinha que escrever a carta, dobrar, colocar no envelope, ir até o correio, comprar um selo, lamber o selo, colar o selo, beijar a carta, jogar na caixa coletora e orar para que ela chegasse. Há pouco tempo atrás, tinha lugares em que a comunidade inteira só tinha um telefone. E quando alguém de lá precisava receber uma ligação, a central telefônica recebia a ligação. E como é que acontecia? Um menino de bicicleta ia lá chamar a pessoa e dizia: olha, fulano te ligou, volta aqui em meia hora que ele vai ligar de novo. Era assim que funcionava. Já pensaram se as famílias de vocês levassem todo esse tempo para receber notícias de vocês? Na verdade, vocês já estariam de volta muito antes das cartas chegarem lá. Algumas coisas são muito mais fáceis hoje. De cartas que levavam semanas e de telefonemas complicados e de TVs preto e branco para o instantâneo, para o agora, para o neste exato momento. Nós estamos sendo assistidos, assistidas aqui em tempo real, pela internet. Nossa língua está mudando, as formas de comunicação mudam do dia para a noite, relacionamentos estão mudando. Eu lembro que alguém ontem falou aqui de catar pessoas. Catar pessoas como se fosse lixo. Tem muita coisa boa acontecendo. Depressão. Os índices de depressão na juventude são altíssimos. Só quem passou por depressão sabe o que isso significa. E dependendo da cor da pele, dependendo do gênero, a morte se aproxima com muito mais velocidade. É óbvio
É óbvio que ter acesso à informação é importante, é bom, mas o problema é essa quantidade massiva que nós temos dificuldade de processar, é difícil discernir, é difícil classificar. Às vezes, o resultado disso tudo é uma certa apatia, uma certa vontade de ficar em casa, indiferença, falta de ação. Tanto é que o lema do Congresso, o tema, é justamente a reflexão sobre a ação da JE. Ou, quando existe ação, não se sabe muito bem para que ela serve. E ontem foi comentado os protestos do ano passado. E quando nós achamos que já temos tudo, que nós já possuímos, sabemos de tudo, nós descobrimos que falta bastante. E tem autores, autoras que vão dizer que a juventude de vocês, vocês do século XXI, enfrenta grandes níveis de desigualdade social e de globalização. Por um lado, nunca houve tanta interação e, ao mesmo tempo, nunca houve tantos processos de exclusão e sentimentos de desconexão. Exclusão, desconexão. Nós estamos incluídos em dezenas, centenas de grupos nas redes sociais. Estamos 24 horas por dia, 7 dias por semana conectados, conectadas. Mas não basta. Ainda sentimos aquela coisa de falta de pertença, temos sentimentos de que faltam elos, falta ligação. Nós trabalhamos cada vez mais para comprar produtos que têm o objetivo de economizar o nosso tempo. É um contrassenso isso. Só que no meio das redes sociais, no meio dos espaços virtuais, nas entrelinhas das mensagens de WhatsApp, por trás daquelas fotos maravilhosas de lugares paradisíacos e de jantares lindos do Facebook, tem gritos de solidão, tem gritos de angústia, tem gritos de medo. Palavra forte de uma jovem aqui na frente ontem. Ela disse que o jovem se sente perdido. A jovem se sente perdida. Tem muito medo. Tem medo de não passar no ensino médio, tem medo de não ir bem no Enem, tem medo de não passar no vestibular, tem medo de não conseguir emprego, o medo de sobrar, o medo de morrer. Vimos isso muito bem ontem. E a busca continua. A busca continua, porque nós somos geração de Deus. Todos nós, estamos em busca de alguma coisa. Para alguns de nós, talvez a gente leve tempo para descobrir exatamente o que é isso que nós buscamos. Algumas pessoas encontraram. Outras acham que encontraram. Algumas encontraram, mas não era suficiente. A busca continua, a caminhada continua. E não se enganem achando que só pessoas jovens têm esse sentimento. Esse sentimento de incompletude, de que falta alguma coisa, está presente na vida de muita gente. É por isso que nós vamos atrás. Nós saímos à procura. Nem todo mundo sai à procura de Deus. Nem todo mundo busca crescimento. Muita gente busca fama, dinheiro, diversão. Outras pessoas, pelo contrário, se contentam, ficam felizes com vida simples, sem grandes agitações, com uma tranquilidade. Outras são mais aventureiras, vão adiante, mudam de lugar, vivem outras experiências. Algumas preferem lugares tranquilos, lugares familiares. Mas acho que dá para afirmar que estamos todos e todas em busca da felicidade. Mas o que é felicidade? Como definir felicidade? Talvez a felicidade que nós buscamos não tenha a ver com coisas ou com objetos. Thank you.
จะได้อะไรถ้าเขาทำแบบนี้ทุกวันจะไม่ได้อะไรเลยไม่ได้รวยขึ้นไม่ได้ออกทีวีไม่มีใครรู้จักไม่ได้มีชื่อเสียงที่มากขึ้นสิ่งที่เขาได้คือได้แค่ความรู้สึกได้เห็นความสุขได้เข้าใจได้ความรักได้ในสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ได้โลกที่สวยงามกว่าเดิมในชีวิตคุณอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดไทยประกันชีวิตเชื่อในความดีProvavelmente vocês conheciam, né? Eu não consegui uma versão com legendas em português, mas a mensagem é simples. É possível ser feliz promovendo a felicidade de outras pessoas. Gente, não precisa ser grande sábio para concluir que a juventude é uma fase de grandes mudanças. Vocês disseram isso aqui, as pessoas que me antecederam disseram isso também. Muitas ambivalências, muitas contradições, muitas mudanças. É hora de partir para a luta, é de sair de casa, de ir atrás das coisas. É a busca do primeiro emprego, é a entrada na faculdade, uma série de questões que não tinham antes. Tão mais importante é a presença de apoio. Apoio familiar, apoio da igreja, apoio da sociedade. Por isso também tomo a liberdade de afirmar que a juventude, o trabalho com jovens, é tão importante para esta igreja. Por isso, todo o apoio da Secretaria-Geral, da Direção Nacional da Igreja. Afinal, vocês trouxeram aqui no Congresso de vocês o pastor-presidente, a Secretária-Geral do CONIC, diversos pastores sinodais, a pastora sinodal, pastores vice-sinodais, autoridades vieram aqui, além de visitas estrangeiras. Isso não é pouca coisa. Mas nós estamos a caminho. Estamos em busca daquilo que realmente importa. Mas o que, que nós estamos buscando? Ora, felicidade, bem-estar, aceitação, inclusão, menos violência e mais paz. Nós queremos ser contados. Queremos ser contadas, nós queremos ser valorizados, valorizadas. Nós queremos saúde, estudo, trabalho, tempo livre. Ou seja, nós queremos as mesmas coisas que as gerações anteriores quiseram. Talvez esse sentimento de bem-estar, de dever cumprido, esteja em outros valores do que coisas. Foi isso que o vídeo tentou mostrar.
Talvez a mensagem seja de que Deus nos dá a oportunidade de gerar ações ali onde nós vivemos, do nosso jeito, do nosso dia a dia. É ali que nós geramos ações, é ali que nós plantamos os nossos pinhões, como o pessoal do Paranapanema disse ontem. Como Paulo disse, Deus está muito próximo. Nós pertencemos a Deus. Deus nos chama pelo nome para gerar ações. E a JE? A JE gera ações? O que vocês acham? Sim ou não? A JE gera ações? Sim ou não? Lá nas árvores, perto do refeitório, tem uma série de fotos de ações. Tomei a liberdade também de fazer um apanhado de fotos de ações daquilo que vocês fazem nos grupos, nas comunidades de vocês. Então, para somar-se aquilo que já está lá, gostaria de mostrar o que eu consegui catar em alguns minutos de pesquisa no portal Luteranos. O que está lá é imenso. A juventude da ISLB trabalha. Ela se mexe. Vamos ter uma pequena amostra daquilo que a juventude evangélica faz nessa igreja. É um presente, enxerguem-se ali e curtam esse momento. Vamos ficar de pé, gente. Vamos ficar de pé e bater palmas. Vamos lá. São vocês. São vocês ali. Tem mais. Povo de Deus.
é vocês ali, tá? São vocês. Pode sentar. Salva de palmas para vocês, gente. Vamos lá. Pouca gente ainda hoje solta pandorgas. Pouca gente constrói suas próprias pandorgas. É mais fácil comprar pronta. Nas grandes cidades já tem lojas especializadas. Vários tipos, modelos, cores. Você pode fazer windkite, que é aquela pandorga que te leva nas areias. Você pode fazer windsurf, que é aquela pandorga que te leva para deslizar no mar. Muitas utilidades. Mas o que eu gostaria de dizer, na verdade, tudo isso que eu disse é só para dizer uma coisa. Vocês têm a possibilidade de voar. Não acreditem nos livros de anatomia. Eu afirmo a vocês que vocês foram criados e criadas por Deus para voar. Vocês foram criados e criadas por Deus para voar. E o Criador é muito sábio. O Criador conhece os pontos de equilíbrio de cada um de vocês, como os melhores construtores de pandorga. E mais, quem sopra o vento para este voo é o próprio Deus. Geração JE no mundo. Convido vocês para mais uma série de imagens. Por favor, o próximo e último PowerPoint e vou concluindo.
gente que esse desejo traz. Quem hoje quer ver todo mundo buscando a paz, que venha com a gente que quer conviver e que é capaz. Estimados congressistas, estimadas congressistas, visitantes, é o meu desejo sincero que vocês possam voar bem alto, que vocês possam deixar-se levar pelo vento do Espírito Santo. Voem alto, voem longe, mas mantenham contato com a família, amigos, amigas, com a comunidade, com a terra, mantenham contato com a criação. Mantenha o contato com as pessoas empobrecidas, com as pessoas injustiçadas. A linha permite que vocês voem alto, mas ela permite também que vocês voltem. Voar bem alto. Voem bem alto, gerando ações fortes de cuidado. Gerando ações espontâneas de generosidade. Gerando ações missionárias de criatividade, ações de inclusão e acessibilidade. Gerando ações de justiça de gênero e de justiça de raça. Mas é importante, tomem cuidado com os fios de luz que aprisionam, que escravizam. Deixem-se guiar pelo Deus Criador. O Deus Criador é um ótimo, um excelente construtor e soltador de pandorgas. Muito obrigado.